É isso aí, rapaziada. Queria agradecer a todos vocês aí que compram o meu material aí. E estou anunciando agora uma nova apostila para vocês aí. Você que já comprou o meu material, pode comprar essa apostila aqui também, que vai ser legal também. Você que já toca o cavaquinho e quer tá mudando a sua batida, então essa apostila aqui é batidas variadas de cavaquinho. Tem a batida de banjo, tem a apostila de banjo que eu já fiz só com repicada de banjo. E agora essa apostila aqui é de cavaquinho, mais para cavaquinho mesmo. Batidas variadas de cavaquinho. Só R$ 10, rapaziada. Só R$ 10. Tá em vídeo e tem a parte escrita também. Beleza? Nela você vai estar podendo variar as suas batidas aí que você tem, usa nas músicas e tal, né? Tudo isso aqui tem na apostila. Beleza? Vai estar podendo estar mudando o seu jeito de tocar aí. Beleza, rapaziada? É isso aí. Só mandar um e-mail para mim, emersonbrasa@gmail.com. Ou entrar no meu site lá, é www.emersonbrasa.com.br. Beleza? Meu site ainda não tem essa apostila aí, vou ter que atualizar lá no site. Mas é só mandar um e-mail para mim dizendo que quer comprar a apostila de cavaquinho, batidas variadas de cavaquinho. Beleza? Só R$ 10, rapaziada. Valeu, obrigado, hein?